falha no tiro de cara. Ai, Jesus! Caralho, que é isso? Que violação, pá. Depois disto, assim. Vou cagar, vou pessoal, adeus, vou jantar. Ah, posso minha Nossa na Senhora. Não vi algo de bom, já assim, não. Pessoal, vou ficar aqui atrás, hã? Obrigado, Tiago. Tiago Ferro. Minha Nossa Senhora. Nem fala, bicho. Ah, eu vou ficar.